quase que eu perco o horário com esse frio. Tá um friozinho danado. Tá. Eu vim aqui mesmo porque eu gosto daqui, viu? Porque se não fosse por esse frio, eu não vinha, não. Só pra olhar o movimento, né? Só. Né? Eu em casa também não fico fazendo nada. Fico com medo de ficar em casa. Deus é mais. O que é aquilo? Não me diz que é a Jandira que já tá vendendo aquelas coisas. É, vendo essa cara por menina ali, ó. Ela tá. É, a menina da rua lá. E se ela passar por aqui, eu ligo pra vigilância sanitária na hora. É mesmo, Maria? Aquela mulher é porca. A casa daquela mulher é fechada de varejeira de fora a fora. Não tô te falando. Cada besouro, olha os tamanhos. Misericórdia. Olha as lascas de besouro que tá na casa dela. Eu fui na casa dela esses dias, vi ela passando um café, o carro que corri foi doido, ó. Mulher escarrando dentro, misturando tudo, lavando a cara nas pias de prato. É uma perturbação, não é porca? Tá repreendido. Ela é, tu vai ver como é as cocadas dela, é mais escurinha. Ali é os cabelos que caem. Ali é os cabelos dela que caem. Não vai levar pra irmã não, pra mãe em casa? Não vai levar pra mulher não, pra tua mulher, que tu diz que tua mulher gosta de cocada? Ela tá meio doendo, mas eu vou levar pra amanhã. Quer levar uma pra tua mãe? Daqui dá pra ela. Tu dá um pedaço dela, né? Uhum. Tá bom, obrigado, viu? Aí, ó, tua conta agora ficou 4. Tu devia 4, né? Era? Foi. Agora com uma mais 2, 6. Com mais outra, 6,50, viu? O meu eu mando no pix do teu filho. Viu? Tu pode mandar no dele. Viu? Tu não tem não, né? Não. Olha, Zé. Como é que tá? E aí, tudo bem? O que é pode isso aí? A cocada, tu vai querer hoje? Cocada? Sim. As cocadas que eu vendo. Eu sei que tu vai querer, que tu sempre gosta Zé aqui. Zé que quer. Não, tu também não quer, como, não? Zé? Eu não quero, não. Mas tu pode levar pra tua filha alguém em casa, viu? Eu levo. Viu, minha filha? Deixa eu te falar. Aí eu bato junto com aquele dinheiro dos produtos que tu tá devendo, viu? Viu? Tu não vai querer mais, não, não né? Não, só essa boa. Viu? Obrigado, seu Zé. Aí eu vou botar junto com aquele dinheiro do... Viu? Tu bota o produto. Dos produtos, viu? Tudo bom. Tchau, minha filha. Olha, essa cocada de hoje tá uma delícia. Tá um coco, leite condensado puro. Amanhã tu corre cedo no postinho, viu? Pra fazer exame. É mesmo, Maria? Aqui, ó. Que eu vou levar como prova. Vou na vigilância sanitária da queixada. Essa aqui é cabelo, ó. Miséria. Isso aqui da última vez que eu comi. Maria, não acredito nisso, não. Essa perna minha, que Deus estiver mentindo, Meg em casa não tá viva. Porque da última vez que eu comi. Não tô te falando. Não tô te falando da última vez que eu comi. Meu braço formigou todo, paralisou. O que é isso? Tom de açúcar ela bota. Que ela escarra dentro aqui, por isso ela passa no cabelo. Mas não tem problema, não. Tô indo na vigilância sanitária agora. Que eu vou dar uma queixa dela. Tu sabe onde é que ela mora, não sabe? Eu sei, na rua de cima, na rua C. Daqui, tu desce direto pro hospital pra tu não dar uma infecção intestinal. Ô, mano. Eu tô indo na delegacia. Então tá bom. Isso que ela faz, não se faz, nem com o pior inimigo. Vai, cuidado. E outra coisa, quando tu chegar em casa, toma logo um pouquinho de água com limão, viu? Que é pra cortar o efeito. Aí senão faleceu.